Feliz de retornar, né? Tava só na torcida antes, bastante expectativa de fazer um grande jogo, o mais importante é a gente buscar essa vitória. Será que a vitória é importante? Não, o terapeuta é o Caio, tem filé, tem ninguém. Um homem em primeiro lugar, filé em primeiro lugar. E aí, Doc? Tá na fome, Doc? Você é louco, maçã da Apple. Tem cara de Igor. Caio também. Caião. Manda onde você tirou, Igor? Foi na cabeça do nada? Onde tirou, Igor? Ah, mano. Eu tô vendo ele. Igão? Igão. Eu falei, caralho, o que esse cara tá falando? Igão? Então, é Caio, porra. É Caio, caralho, ele. Eu, então... É verdade que o Fred tinha falado como é que foi o Fred pra você? O Fred falou pra mim no Maracanã. Ele me contou no jogo do Maracanã e falou pra mim assim, que isso, Caio? Tu engoliu o outro Caio, tá com dois aí, tá gordo pra cacete. Falei, ia fazer o quê? Faz parte. Moleque bom aí, ó. Na moral pro moleque, morou pro pai. Ó, vê lá, quer? Cê. De novo pro Alas. Não, mas antes, continua. Wisley. Lucas, Capixaba, Igão. Não dá cola não, Igor, meu parceiro lá, ó. Igor, Papo Felipe. Era esse que ele ia quebrar, ele ia quebrar comigo. O partido que é parceiro dele, ele ia quebrar no Igão. Tá vendo ele, mané. Ele foi rateado no Igão. É o quê? Rateado no Igão. Eu não dei. Mas é muito meu parceiro, rapaz. Ele é meu parceiro aí. Fechamento de Xerém, rapaz. Aí, eu vou dar pra que eu dei pra ele de presente. Pô, tá vendo? O cara é meu parceiro, amigo. Agora você tá por fora. Esqueceu meu nome, mano. Não, os dias dois, tá de sacanagem. Não, mas você esqueceu meu nome. Esqueci o nome dele, fala sério. Não, é só o meu nome, então. Isso, pô, tá sacanagem comigo, rapaz. Tá maluco, rapaz. Ele é que é maluco, ele tá por fora. É garoto novo, pato novo. Ó, já falei, pato novo não mergulha fundo, morou com a bagunça. Se liga que o bagulho é doido. Vai tirando o punho de passo de zagueiro e tal. O outro cara diagonal aqui. Pra bola não entrar tão fácil nesse volante. Entrou, vai ser o cara primeiro dar o primeiro combate. A gente tá compacto pra ele não ganhar a primeira bola e a gente ficar correndo cedo. O jogador tá pegando, falando que estão sem pernas, olha em cima. Né? Eu percebi no fim do jogo. E vamos dosar, a gente tem que controlar. Organizado, dificilmente toma gol. Não tem gol na nossa rede, hein? E vamos fazer mais de um. Vamos fazer. Fala bastante, fala pro companheiro, chama ele antes. Passe importante, passe de segurança, de firmeza. Agora confiança para fazer o nosso jogo. Vou falar um negócio aqui, fala. O Henrique me falou uma coisa aqui que me chamou a atenção, velho. Talvez esse não seja o cenário ideal pro jogo, que a gente gosta de tocar a bola, mas não podemos perder na vontade, velho. E se a gente igualar na porra da vontade, com todo respeito a Bangu,
quando a bola tem no nosso pé, a gente vai jogar, cara. A gente vai saber jogar. Hoje é todo mundo junto, é estreia, vamos jogar junto, vamos saber jogar, inteligência pra jogar. E outra coisa, é Fluminense contra Bangu, cara. Com todo respeito aos caras, mas nós somos um time grande, pô. Se a gente perder essa porra desse jogo, os caras não vão saber quem tá estreando, topo ruim, calor, os caras vão meter o pau na gente, pô. Então vamos dar vida nesse caralho. É isso! Ó Fluminense! Biquinho do Ronaldo. Glória a Deus.
Vamos. Vamos, meu time? É isso, hein? Fazer um hack segundo tchau, e você, tá, você não faz de cabeça, mas não. Passou da bola. Ah, né? Já foi, já, né? É isso aí, apenas o começo aí. O time todo, o grupo todo de parabéns. Linda vitória, né? Saímos na frente, levamos um gol de empate de pênalti. O time continuou em cima aí e conseguiu esse placar elástico. Tá de parabéns aí todo mundo. Coisa linda. Parabéns, Flusão. Uma emoção. Mateuzinho, tô te devendo 100, mano. Já é? Mas a gente está construindo uma equipe, construindo um grupo, construindo uma caminhada. O importante é alguns momentos a gente falar. Esse, parabéns, excelente jogo em todos os aspectos. Agora humildade. Humildade, não aconteceu nada. Tivemos uma partida, fizemos 3 pontos. Fomos uma ótima partida. Amanhã nós vamos trabalhar de novo, quarta-feira tem jogo, domingo tem jogo, semana que vem tem decisão. A caminhada de quem ganha. De quem ganha é dos humildes, dos trabalhadores, dos caras que se dedicam. Agora é manter o foco, o pé no chão. E foi como o Papito falou, a gente não ganhou nada. Só 3 pontos e vamos pro próximo.